E aí galerinha que assiste o meu canal, tô aqui hoje pra soltar mais um vídeo pra vocês. Eu já tinha soltado cedinho, mas deu direitos autorais, então meu vídeo foi removido. Não sei porquê, era um vídeo do Gol do Frango. Enfim, eu já editei outro e vou postar agora aqui nesse momento. Você tá vendo que já postou, né, burro? Pra que você falar isso? Mas deixa eu falar minha burrice. Então esse vídeo é a pedido de um inscrito que ele pediu para eu trazer vídeos de som com alto-falantes Eros. Então tá aí. Eu quero deixar o agradecimento ao Valdeci, que eu peguei alguns vídeos no Instagram do Valdeci. Vou deixar aí na descrição o Instagram do Valdeci. E é isso, tamo junto. E é isso, galera. Deixa o like, divulga nós na humildade, se inscreve no canal. Tamo junto. Vive num mundo de mente virada e não sente medo de se arriscar. Todo aquele tipo que carrega longe, pega a bolinha. Ele deu graça, deu dinheiro sem pena. Aonde veio aquele que não quer gastar. Some se eu te ver de longe, eu viro a cara e finjo que não viu. Mas eu se deixo como se você não conseguiu. Vamos fazer assim, melhor não me controlar, porque eu morro de medo de te perdoar. Minha linda, que mora aqui no lado, tá cheia de papi no WhatsApp. Vamos sendo top, esse olha, o homem tá aqui e hoje quero pegar essa puta aí. Tá doidinho, papai. Mas o Valente tá aqui, ele já pegou ela. Aí o Tom vai estar doido pra dar um cheirinho. Das parceiras dos CDs, o fantasminha do sucesso. Antigamente no tempo do meu avô, o forró era tocado, não tinha que dar valor. Mas hoje em dia o forrozeiro tá assim, quando chega é Load CDs. Olha, cheguei no forró, moço cheio de dinheiro, a galera tá gritando, ele é o reino de canto. Olha esse ouro no braço, várias gatas no lado, eu já peguei a fama de vaqueiro estourado. RN Gravações. Foi como eu batendo da Zona do Sul. Fui mais com destino, uma mulher bonita. Na exterior, derrubou minha vaca. Foi com meu coração, bateu besteira pra ela. Menina do Sul. Sem Deus abraça, acorda sem você.